Fala galera, e aí? Como vocês estão? Pessoal, hoje a gente vai fazer um teste diferente na Ranger. A gente vai testar a capacidade de carga dela. Segundo o manual da Ford, ela aguenta 1.002 kg de carga útil e a litragem é de 1.180 litros na caçamba. Então, a gente vai fazer uma viagem, colocando aí, não 1.000 quilos, né? Também não vamos exagerar, mas vamos colocar bastante carga, porque aqui em Campo Grande, além da fábrica de nutrição animal, o meu pai tem uma criação de carneiro, então eu falei para ele, falei, pai, tem alguma coisa para eu levar que eu quero aproveitar e gravar um vídeo, fazer um teste da Ranger? Ele falou, olha, precisar, não tá precisando, mas sempre que tem carro indo para lá, geralmente essas coisas vão de caminhão, ajuda, né? Então a gente vai colocar aí uma ração pros bichinhos, que é sempre bom ter um alimento para eles. E antes eu vim aqui na nossa loja, agora cedo, tomar um cafezinho. A gente tem aqui o café mineiro, do pessoal do canto de Minas, né? Então, vamos lá. Vamos ver como que a Ranger se comporta aí com peso. A caminhonete já tá aqui no nosso pátio, basicamente. E para agilizar, eu vou já abrir a capota marítima dela. Como vocês podem ver, a caminhonete não vem com protetor de caçamba, acho que ela já deveria vir com protetor de caçamba. Já faz 3 dias que eu tô indo na chácara com ela e a caçamba tá até relativamente limpa, ó. Tá empoeirada, óbvio, mas tá até relativamente limpa, então vou abrir aqui. Gostei bastante é essa proteção. Isso aqui serve justamente para você colocar a capota marítima, só que ela vem até aqui, ó. Então muita gente coloca uma proteção na borda da carroceria para não riscar. Então essa aqui serve tanto para não riscar quanto para colocar aí a capota, né? Então muito legal. E ó, o detalhe da tampa da caçamba que eu falei no vídeo. Ela tem uma mola aqui que faz a tampa ficar muito leve. Então, ó, com o dedo. Vamos lá? Aí, pessoal, chegando aqui na serviçal. Tem um caminhão carregando, então não sei se eu vou ter que esperar. Como que vai estar a correria aí do pessoal? Eu gostei muito dessa câmera de ré. Eu tenho o costume de ficar olhando, né, para trás, mas essa câmera de ré dela é muito fiel. Quando você vai fazer uma manobra, você vê exatamente a distância, sabe? Então, ela é muito fiel mesmo. O Osmar, ele vai abrir ali. E vão carregar aqui pelo lado. E aí, bom dia, tudo certo? Vou abrir aqui. 28 AB, 1016, 37. São quantos, Osmar? 21, 31 sacos. 31 sacos vai dar o quê? 800 e alguma coisa? Aqui dá 450 mais 300, 750, 800, 875 quilos. Então a gente vai colocar 871 quilos aqui na caçamba. Os sacos vão ser o que, Osmar? Vai ser o Cripe? Não, vai ser a 16, ração 1670. A 1670, pessoal, é para as ovelhas que acabaram de ter o neném. O Cripe é pros filhotinhos. Pros filhotinhos. E o OT é o confinamento normal. É, ouvido total. Entendi. Então a gente vai levar um pouquinho para cada um, né? 10, 18 e 3. Então vai começar o carregamento aí.
pronto, pessoal. No total deu 825 quilos. E agora vamos levar. A gente achou, né, Ana, que ia ficar mais alta. É, eu achei que ia passar da altura da caminhonete, mas a caçamba dela é mais funda. Então ficou uma carga boa, tá com um peso bom e não passou da altura da caminhonete. Isso aí dá mais segurança pra viajar. É, aqui tem uma Hilux do lado que acabou de encostar. A caçamba da Hilux, ela é muito... Ela é mais rasa, né? A gente achou que ia passar muito mais, passou um pouco, mas não passou tanto, então... O Santo Antônio ajudou pra poder amarrar, né? Pra poder amarrar. A gente só ficou com um pouco de receio, porque o Santo Antônio, ele é muito bom pra amarrar, só que ele não tem gancho, então a gente tá com medo da corda aí deslizando. Vamos ver como que vai ser. Uma viagem que tivesse bastante trepidação, oscilação, essa corda ela tenderia a andar para frente e aí desamarra a carga. Então teria que ter um sistema de travar para não correr a corda. Exatamente. Mas tá bom, Ana, muito obrigado. Obrigado, Osmar. Obrigado, Alê. Tchau, Gui. Obrigado. Boa viagem. Então vamos lá. Aí, pessoal, a caminhonete carregada. E agora a gente tem que ir bem devagarzinho para não judiar da caminhonete. E também, como a gente tá muito carregado, a carga, se a gente correr muito, ela pode andar. Nessa brincadeira, 800 quilos batendo ali na tampa da caçamba, isso pode acabar danificando, acabar amassando, né? Então agora a gente vai bem tranquilo até lá na chácara. É incrível o quanto que a caminhonete ela continua confortável. Eu até achei que ela fosse abaixar mais com a carga, mas ela não abaixou tanto, na minha opinião, não abaixou tanto. Nas curvas ela tá dando uma bambeada maior, sabe? Por exemplo, na hora de fazer uma ultrapassagem, tem que fazer uma ultrapassagem com muito mais cuidado, né? Agora a gente vai entrar numa curva, mas tem um caminhão ali na frente bem devagar. Então estamos a 60 por hora, não tem nenhum... Não dá pra mostrar, tipo, não dá pra sentir, na verdade, a bambeada que ela dá. Mas esse motor, ele parece que não tem nada na caçamba. Ele simplesmente tá tocando... Continua muito gostosa de dirigir. Lógico que ela tá mais pesadona. A gente sente que a caminhonete não tá tão ágil, né? Como se ela tivesse vazia. Mas ela ainda assim tá se comportando bem. Tá muito gostosa de dirigir. Fica um pouco mais perigosa, né? Tem que tomar muito mais cuidado, andar bem mais devagar na rodovia. Então ela tá se comportando aí na forma que eu achei que ela ia se comportar mesmo. Muito fácil de dirigir a caminhonete. O câmbio tem essa questão dele que parece que ele, às vezes ele quer trocar e ela não troca, né? Mas no geral, a caminhonete, ela só não tá tão ágil como se ela tivesse vazia. Cheguei aqui. E a caminhonete tá se comportando bem. Tá se comportando muito bem. Eu achei que ela ia abaixar mais. Acho que ela abaixou bem pouco. Lógico que ficou um pouco mais baixa, né? São 825 quilos. Mas eu acho que ela abaixou bem pouco. Achei que ia abaixar mais. A corda que a gente achou que poderia deslizar tá bem firme. E agora vamos ver como que é o comportamento dela na terra, né? Mas o comportamento no asfalto foi muito bom. Mudou pouca coisa, claro que inspira aí mais cuidados, né? Mas mudou pouca coisa aí de quando a caminhonete tá vazia. Eu vou colocar no 4x4 só pra gente ter mais segurança. 4x4 normal, não vou colocar na reduzida. E vamos lá. E
E é engraçado que como a direção é elétrica, a caminhonete tá na mão, mas ao mesmo tempo ela é muito leve, é muito, muito fácil, sabe? Vocês sentem que, vocês conseguem ouvir que parece que ela quer trocar de marcha e não troca? E essa é uma das reclamações do pessoal que tem Ranger, né? A questão do conversor de torque ali, que o câmbio também poderia ser um câmbio mais rápido. O que tem, na verdade, de críticas para essa caminhonete são coisas a melhorar. Coisas que poderiam, em alguns pontos, ser mais aperfeiçoadas, porque... No geral, ela é uma caminhonete que é que te atende bem em tudo. Isso é muito legal. Bom dia! Bom dia, Fabião! E aí, tudo certo? Bom! E seu Éder? Oi, tudo bem? Bom? Bom. Vamos vir trazer as coisas pra gente descarregar. Como tá as coisas, tudo certo? Tudo tranquilo, patrão. Quer que eu entre até onde? Beleza. Vai falando até onde você quer que eu vá. Peguei essa caminhonete pra testar lá na BF. Ah. Aí falei pro pai, deixa eu... Não tão precisando de nada lá na... Na chácara pra eu levar. Aí trouxe, deu 825 quilos aí. Aquele ralinho no barra. Onde que ela tá do outro lado? Oi? Aquele ralinho com ela. Ontem eu tive aí, né? Ontem, antes de ontem. Sabe, foi? Meu pai tava aqui. É, eu vou... Seis e meia da noite. Eu não vi ele chegando. Eu vi você passou ali, ficou ali. Eu sou pai olhando. É, eu não vi ele chegando. A hora que eu tava chegando na cidade, avisei, né? É, falei, ó, tô chegando já. Aí meu pai e minha mãe falou, mas a gente tá na chácara, você não parou, a gente viu você. Eu falei, não acredito. Ali, ó. É. Mostrar para vocês a criação é o seguinte: aqui são as ovelhas paridas, né? Os carneirinhos nascem no pasto e aí recolhe e coloca aqui dentro. Nesse lado aqui é a desmama. São esses carneirinhos, têm 3 meses, e aí aqui eles comem uma ração só para eles, que é a cripe. Aqui do outro lado tá as ovelhas com os carneirinhos que nasceram há pouco, por exemplo. Esses carneiros têm 5 dias no máximo. Aquele ali nasceu antes de ontem. E aqui eles
Eles comem a 16,70. Aí aqui tem um pouco mais de ovelha com os filhotinhos. Tem água. Ração aqui. E aí ali do outro lado fica o confinamento aí. Aqui tem tanto pasto quanto confinamento. Então, essas aqui que acabaram de parir, durante o dia solta ela no pasto, os filhotinhos comem a ração, e aí à tarde elas voltam para dar de mamar. Vou mostrar os reprodutores aqui para vocês. A raça desses carneiros aqui é Dorper e White Dorper. Então, tem essa cabeça preta. E se for White Dorper, tem essa cabeça branca. Esse reprodutor aqui tem uns 7 meses. Então, tem as ovelhinhas, o reprodutor, vocês já sabem o que acontece. Né, seu Éder? E aí já nasce os filhotinhos. Então, só pra mostrar pra vocês mesmo, pra vocês conhecerem um pouco. Aqui o pai cria esses... os carneiros, as ovelhas, faz melhoramento genético também. Reprodutor bom, né, seu Éder? Bom mesmo. E o seu Éder que comanda tudo aqui, ele com a Célia, né, que é a mulher dele. Ele que cuida tudo. Ali tem as ovelhas, carneiro. Que estão soltos, né, mas preferiram ficar na sombra, né? Ficar na sombra. E é isso aí, brigadão, seu Éder. Obrigado a você também. Beleza? De nada. Obrigado, viu? Nada. Já tá aí. E aí, pessoal, vocês curtiram? Eu espero que vocês tenham curtido. Eu gostei bastante de passar todos esses dias com a Ranger Storm. Agradeço demais a Ford do Brasil por ter proporcionado isso pra gente. Espero que vocês tenham curtido muito todos os conteúdos. Teve a avaliação completa, teve o vídeo POV, teve aí os pontos positivos e negativos. E agora, por último, eu trouxe 825 kg de carga para a gente testar a capacidade da caminhonete. Ela me surpreendeu, mas era isso mesmo que eu esperava dela, então fiquei bem satisfeito. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que a gente está participando esse ano da 4ª edição do Oficial Truck, que é um projeto dos nossos amigos da Strike Brasil. E esse ano a gente está junto com eles para sortear uma Toyota Hilux totalmente transformada, cabine simples. Ela vai ser uma SRV, está instalando câmbio automático. E eu vou deixar embaixo nos comentários como vocês podem fazer para participar. Então é isso, curte, compartilha, se inscreve aí no nosso canal, comenta também o que vocês acharam e até mais!